Fala galera, aqui quem fala Vagabs, manos, com mais um vídeo de Fortnite e novamente falando aqui sobre o cubo gigante misterioso. Ele está se movendo rápido até demais, mano. Eu falei no vídeo de ontem que seria mais ou menos de um dia, depois iria diminuir o tempo, né? Ficar a cada 3 horas mais ou menos, como se fosse aqueles raios que estavam caindo da fenda. Só que não, manos, desde ontem já o cubo está se movendo a cada 1h40, 2 horas. Praticamente. Não tem um horário exato de quando ele vai se movimentar de novo, mas é mais ou menos entre 1h30 e 2 horas ele faz um movimento. Ele começou em cima daquela montanha ali, ó, mano, aqui onde eu marquei no mapa. E ele já tá aqui, mano. Ele se movimentou muito rápido desde ontem. Ele já tá aqui. Muitos estavam falando que ele iria cair neste lago aqui, ó, aqui onde eu marquei, lá no fundo. Por quê? Porque encontraram dentro dos arquivos do jogo os movimentos que o cubo iria fazer. Ele iria fazer 7 movimentos e o último ele iria ficar no lago. Só que ele já fez muito mais de 7 movimentos. Ele já tá bem longe daquele lago, então realmente não está indo para esse lago. E depois muitos falaram que ele iria para esse lago aqui, ó, esse pequenininho que fica bem aqui. Por que eles estão falando em lago? Porque no último movimento diz mover pro lago, tá ligado? Só que pelo jeito, ó, ele ainda pode vir para cá, sabe? Ele ainda pode vir fazer o caminho virar e vir para cá. É possível. Mas eu acho que não. Eu acho que ele não tá indo pra esse laguinho pequeno. Pode ser que sim, né? Vai saber, porque eu não sou nenhum cara que sabe tudo. Mas o cubo está indo nessa direção ali do meio do mapa, parece. Ele não vai para Campos Fatais, né? Já tá indo naquela direção ali, parece. Pode ser que ele vá para Fontes Salgadas. Muita gente aposta ali, porque é onde as cabeças de pedra estão olhando, né? É um local, digamos que um bom palpite. Só que também tem o lago principal do mapa. O Loot Lake, né, mano? Que é o lago gigante. Pode ser que o cubo vá para o lago gigante também. Opa, tomei uma sapecada aqui do cubo. Pode ser que ele vá para lá também. É um bom palpite também, porque o cubo é gigante, ele cabe tranquilamente dentro do lago, né? Aí eu não sei o que vai acontecer com ele. E muitos falam na cratera também, mas na cratera eu acho um pouco mais difícil, né? Eu ainda aposto mais em Fontes Salgadas ou no lago. O lago é um bom palpite, porque o cubo ele cabe dentro, né? Já Fontes Salgadas, que é onde as cabeças de pedra estão olhando, onde é que ele vai ficar? No meio da cidade? Tipo, meio que. Ah, não sei, mas isso não importa muito, né? O que importa é que o cubo está se movendo naquela direção do centro do mapa. Pode ser que ele vire pra cá, né? Como eu falei, ir pra aquele laguinho pequeno. Mas não sei, eu ainda acho que ou é Lago do Saque principal ou é Fontes Salgadas. Talvez hoje, né, daqui a algumas horas, você já descubra qual é a direção do cubo, porque ele se movimenta a cada 1h40, 2 horas, mais ou menos. Então, se daqui umas 5 horas você está vendo esse vídeo, pode ser que o cubo já esteja, tipo, lá na frente, ou indo para aquele lago ali. Muitas pessoas estão apostando no lago, né? Porque dentro dos arquivos do jogo, o último movimento é no lago. Só que também dentro dos arquivos encontraram que seria apenas 7 movimentos que o cubo iria fazer. Só que ele fez bem mais que isso, né? Então, não é em tudo que é encontrado dentro dos arquivos que a gente tem que acreditar também. Claro que é um bom palpite, tá ligado? Mas enfim, deixe aí nos comentários a sua opinião onde que o cubo vai parar. Eu falei ontem que seria Fontes Salgadas. Eu falei ainda quando o cubo tava lá em cima da montanha. Tipo, tinha feito apenas um movimento, se eu não me engano. E ele tá indo naquela direção, mano. Pode ser que ele pare em Fontes Salgadas. Ou imagina, ele pare em Torres Tortas, tipo, um local que ninguém tá apostando. Muitos falam que o visitante também vai ter um papel novamente aqui nessa temporada. Por causa desses sinais aqui. Na tela de carregamento da temporada passada, o visitante tá mexendo no foguete e tem esses sinais parecidos, se eu não me engano. Então. Muitos apostam que o foguete vai voltar, tá ligado? Ou ele vai sair do cubo, sei lá, alguma coisa vai ter em relação com o foguete e esse cubo também. Mas enfim, se você gostou do vídeo, deixa o like que não custa nada e me ajuda muito. E comente aí embaixo sua opinião sobre isso, mano. Comente onde é que o cubo vai parar, porque daqui a alguns dias já vamos descobrir mais ou menos a localização dele, né? E o que vai acontecer com o cubo. E mande pro seu amigo aí para ele ficar sabendo também aqui do deslocamento do cubo, para ele comentar a opinião dele aí embaixo, onde que vai parar este cubo gigante. E eu vou atualizar vocês todo dia mostrando o local do cubo a cada dia que passa, beleza? Provavelmente amanhã já vamos descobrir que o cubo já vai parar aqui mais ou menos, ou vai parar no lago, porque ele está se movimentando muito, muito rápido. Então é isso, mano. Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui.